Hey, my man, they man like I'm crazy. Hey, my man. Hey. They man like a footy to take a catch. They man like a footy to take a catch. Guy with guy. What's up, Baso? Come on, Baso. Neymar langa fazer estrago, filho da caixa. Sai daí, sai daí, sai daí, tô filmando, sai daí. Sai daí, irmão, pra você ver mais vezes, sai daí. Vamos lá, até lá, até lá.